Cara de Mal, sejam bem-vindos à Pizzaria Temática, que neste início de noite oferece a vocês muita vibração, oferece o atendimento irreverente dos piratas aqui dessa casa. Outro detalhe importante, nós também queremos oferecer a vocês pizzas deliciosas. Quem está com fome? Com o diretor, financeiro, proprietário, Rico. Jean, ele é o proprietário. Jean, vem junto pra cá, a música você pediu. Conheceu o mundo inteiro.
Seus sentidos o fizeram o maior dos cozinheiros. Deus criou muitas receitas com os melhores temperos. Capitão cara de mal, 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 capitão. Spend some time and buck around. I said,